Right, so let's restart. Last class, we were talking about the five movements for taking up the center of the modern subject. We saw that these movements of decentering the subject are coincident with what we call the postmodernity. Okay, what are these decenterings? First of all, the idea of human agency is questioned. If we take pages 34 and 35, you see the question is, for example, in authorship, as Foucault questions authorship. Other philosophers, other thinkers have the same kinds of questioning. Hall says, a primeira descentração, né, SIC aqui, né, descentramento, descentração, ambas são neologismos. A primeira descentração importante refere-se às tradições do pensamento marxista. Os escritos de Marx pertencem, naturalmente, ao século XIX, embora muita gente boa não aceite, né? E não ao século XX. Mas um dos modos pelos quais seu trabalho foi redescoberto e reinterpretado na década de 60 foi a sua afirmação de que os homens fazem a história, mas apenas sob as condições que lhes são dadas. Seus novos intérpretes leram isso no sentido de que os indivíduos não poderiam, de nenhuma forma, ser os autores ou os agentes da história, uma vez que eles podiam agir apenas com base em condições históricas criadas por outros e sob as quais eles nasceram, utilizando os recursos materiais e de cultura que lhes foram fornecidos por gerações anteriores. So what's the problem? Marx, in the 19th century, creates a theory of the capital. But this theory of the capital gives a very good account of the capitalism we know from the 19th century. And in the 20th century, changes in capitalism also needed a resignification, a reinterpretation of Marxism. And this ends up in what we know as a phenomenon, especially in Europe, as the New Left. What is the New Left? It's a new way to approach Marxism, not only based in the dichotomic view of base and superstructure, proletarians and the bourgeoisie, the capitalist and the worker, but taking identity into account, taking, as Foucault says, a microphysics of power inside all the social classes, which produces identities. Eles argumentavam, disse ainda, eles argumentavam que o marxismo, corretamente entendido, deslocara qualquer noção de agência individual. That is, we have what Althusser calls the ideological state apparatus. We are all inside these ideological state apparatuses. So we are not those who make history. History also makes us. So, it does not mean we are passive all the time, but there is an ambiguous relationship that while you change history, you change yourself. And while you change history based on what you learned as the correct standards of behavior and of ideology. So, you are changing the situation based on your own values acquired through society, acquired through the state ideological apparatus. So the idea of a revolution is very questionable from this point of view, because it's not so revolutionary changing the setting according to the way you learned it was the correct way, because someone taught you what was correct. Yeah. The second, the centering, is the appearing of a theory of the unconscious.
Let's see what Hall has to say about this. In page 36, he says, o segundo dos grandes descentramentos no pensamento ocidental do século XX vem da descoberta do inconsciente por Freud. E agora eu peço a vocês que retomem, né, um pouco do que o Danilo falou aqui. A teoria de Freud de que nossas identidades, nossa sexualidade e a estrutura de nossos desejos são formados com base em processos psíquicos e simbólicos do inconsciente, que funciona de acordo com uma lógica muito diferente daquela da razão, arrasa com o conceito de sujeito cognoscente e racional, provido de uma identidade fixa e unificada. O penso, logo existo. O sujeito de Descartes. Como já dissemos aqui, agora é o inconsciente que vai dar conta de grande parte da explicação sobre o comportamento humano e a identidade de cada indivíduo, né? Indo um pouco adiante, na página 37, ele diz, a leitura que pensadores psicanalíticos, como Jacques Lacan, fazem de Freud, é que a imagem do eu como inteiro e unificado é algo que a criança aprende apenas gradualmente, parcialmente e com grande dificuldade. Vide aí aquele processo de castração por qual passa toda criança na dita fase do espelho. Ela não se desenvolve naturalmente a partir do interior do núcleo do ser da criança, mas é formada em relação com os outros. Ou seja, o eu só é a partir da relação com o outro. Você só se reconhece como a Cathy Ellen porque alguém te disse que você é a Cathy Ellen. Alguém desenhou um lugar para você nesse mundo, né? Aquele pai, aquela mãe que fala, ah, meu filho quando crescer vai estudar na UFMA, né? Vai fazer um intercâmbio não sei para onde, né? Meu filho vai ter o que eu não tive. Todas essas projeções, todos esses lugares são construídos para você mesmo antes de você nascer, né? Seguindo ainda sobre o que a teoria de Freud tem a dizer a respeito desse sujeito. Ele diz, lá no final desse parágrafo, né, é um pouco extenso, mas ele termina. Para Freud, né, terceira linha de baixo para cima do parágrafo, para Freud, a subjetividade é o produto dos processos psíquicos inconscientes. Você é o que você não pensa. É um pouco daquela coisa do agir, né, onde não pensa que existo. Você age meio que porque foi embutido ali na tua cultura, na tua ideologia, certos processos que são ensinados e que você reproduz sem muito pensar, né? Os padrões sexuais, por exemplo, são claramente marcados por isso, né? A gente desde pequeno é ensinado a se comportar como menino ou como menina, né? Por mais aberta que seja uma família, por mais liberal que ela seja, ela não ensina o filho a se comportar como homossexual, né? Ele assim se torna ao longo de outros processos, de outras interações, mas o padrão, entre aspas, bem entre aspas, de normalidade, né, é ensinar o menino a brincar de carrinho, a menina a brincar de boneca, e isso tudo é incorporado e faz parte de um processo seu de aprendizado, como Laraia dizia, de endoculturação. A formação do eu no olhar do outro, esse outro não é o outro, o indivíduo, mas é o outro com O maiúsculo, é a sociedade como um grande outro, né, de acordo com Lacan, inicia a relação da criança com os sistemas simbólicos fora dela mesma. E é assim o momento de sua entrada nos vários sistemas de representação simbólica, incluindo a língua, a cultura e a diferença sexual. Os sentimentos contraditórios e não resolvidos que acompanham essa difícil entrada, o sentimento dividido entre o amor e o ódio pelo pai, o conflito entre o desejo de agradar e o impulso para rejeitar a mãe, a divisão do eu em suas partes boa e má, a negação de sua parte masculina ou feminina e assim por diante, que são aspectos-chave da formação do inconsciente do sujeito, e que deixam o sujeito dividido,
permanecem com a pessoa por toda a vida. Né? E aí a gente tem a questão... we have, for example, the things related to gender, to race, to your origin. Yeah? These ideas are formed as processes of the unconscious. Okay? What is it like to be a Maranhense? It is formed in your unconscious process of observation, of living in that society, of affirming certain values, denying certain values, okay? It's a movement of accepting and rejecting all the time, okay? That will form your unconscious. Entretanto, embora o sujeito esteja sempre partido ou dividido, ele vivencia sua própria identidade como se ela estivesse reunida e resolvida, ou unificada, como resultado da fantasia de si mesmo, como uma pessoa unificada que ele formou na fase do espelho. Nós temos, então, a ilusão, né, de ser único, ou a ilusão de que eu sou eu mesmo. Eu vejo muito pessoal falar, ah, não, eu tenho minha própria identidade. Eu vou pela minha cabeça, não vou pela cabeça de ninguém. Não, todos nós vamos pela cabeça de alguém. Há um lugar desenhado para nós, há um lugar que nós assumimos. Inclusive, a ideia de não ir pela cabeça de ninguém foi desenhada por alguém, de que você tem que ser autêntico. Assim, diz lá no parágrafo seguinte, assim, a identidade é realmente algo formado ao longo do tempo. Com o que isso parece, gente? Quando eu digo que a identidade é algo formado ao longo do tempo, vocês conseguem relacionar com as leituras anteriores? Exatamente. Se a cultura é aprendida e a cultura tem forte vínculo com o conceito de identidade, por conseguinte, a identidade também é construída, ela é um processo. Né? Diz então o Stuart Hall, assim a identidade é realmente algo formado ao longo do tempo através de processos inconscientes e não algo inato, existente na consciência no momento do nascimento. Existe sempre algo imaginário ou fantasiado sobre sua unidade. Ela permanece sempre incompleta, está sempre em processo, sempre sendo formada. As partes femininas do eu masculino, por exemplo, que são negadas, permanecem com ele e encontram expressão inconsciente em muitas formas não reconhecidas na vida adulta. Né? Poderia aqui citar, por exemplo, o caso do metrossexual. Né? Aquelas pessoas extremamente vaidosas, né, que buscam nessa questão da beleza, né, a constituição da sua identidade. A gente sabe que a nossa sociedade reserva um lugar do homem, né, como diz um amigo meu, que o homem é feio, sujo e bruto, né? Quando esse homem feio, sujo e bruto se depara com outro que não é feio, sujo e bruto, qual o rótulo que ele logo coloca? Ah, é gay, né? Essa ideia de se afirmar nessa heterossexualidade a partir da homossexualidade do outro mostra para nós o quanto o outro é importante para que a gente se constitua como um eu. Né? Bom, então a teoria do inconsciente vem colocar... We have a problem here because the unconscious theory brings us the idea that we are not one, but we are many. In many situations, in many settings, we assume diverse identities. Okay? And then we have linguistics and Saussure's contribution with the claim that the sign is arbitrary. And let's see what's the contribution of Saussure. In page 40, Hall will talk about the third decentering. Diz ele, o terceiro decentramento que examinarei está associado com o trabalho da linguística estrutural de Saussure.
Saussure argumentava que nós não somos, em nenhum sentido, os autores das afirmações que fazemos ou dos significados que expressamos na língua. Quem mais afirma isso? Além de Saussure, depois de Saussure. A Orlândia vai falar disso, mas alguém já falou antes dela, inclusive. O Foucault, né? Ele vai falar dessa questão de que nós não somos a fonte do dizer. Veja, isso aqui é importante para quebrar um mito de que a linguística discursiva é uma linguística de oposição à linguística estrutural. A linguística discursiva foi durante muito tempo assim denominada como linguística pós-estruturalista. Ser pós-estruturalista não é a mesma coisa de ser anti-estruturalista. Saussure já afirmava isso antes de Foucault, de que o signo é social, né? E de que nós, portanto, não dizemos de modo original. Nós temos que recorrer a um fenômeno social compartilhado para construir algo teoricamente único, novo, né? Então, esse jogo de oposição entre Saussure e Annie Orlandi, ou Saussure e Foucault, na verdade, eu acho que é uma visão equivocada do processo de avanço da linguística. Ser pós-estruturalista não é ser anti-estruturalista. É questionar, sim, alguns problemas do estruturalismo, mas muita coisa que foi dita por Saussure é altamente aproveitável para os estudos discursivos. Bom, seguindo, nós podemos utilizar a língua para produzir significados apenas nos posicionando no interior das regras da língua e dos sistemas de significado de nossa cultura. A língua é um sistema social e não um sistema individual. Novamente, a gente pode relacionar agora a teoria linguística com a própria teoria do Freud a respeito da importância do outro na constituição do eu. Assim como o outro é fundamental na constituição do eu, psicanaliticamente falando, o outro é fundamental para que eu possa me significar na linguagem. Afinal de contas, quando a gente fala, a gente busca ser interpretado, né? Então, a arbitrariedade do signo delimita sentidos dentro do próprio sistema. Eu não posso dizer tudo o que eu quero, criar palavras aleatoriamente. Eu preciso compartilhar isso em sociedade. Ou seja, mais um fator para dizer que a gente só faz a história de acordo com as condições que são dadas. E o que, nesse caso da linguística, o que seriam as condições dadas? A própria linguagem e seu sistema interno de regras. Again, we have the idea of discipline. It's the fourth decentering of the postmodern subject. And Hall will tell us in page 42. No meio do parágrafo inicial da página 42, ele diz o seguinte: o poder disciplinar está preocupado, em primeiro lugar, com a regulação, a vigilância. Perdão, em primeiro lugar com a regulação, a vigilância. É o governo. Tá ruim hoje, desculpa, gente. O poder disciplinar está preocupado, em primeiro lugar, com a regulação. A vigilância e o governo da espécie humana ou de populações inteiras. E, em segundo lugar, do indivíduo e do corpo. No próximo parágrafo, ele ainda vai dizer: o objetivo do poder disciplinar consiste em manter as vidas, as atividades, o trabalho, as infelicidades e os prazeres do indivíduo, assim como sua saúde física e moral, suas práticas sexuais e sua vida familiar, sob estrito controle e disciplina, com base no poder dos regimes administrativos, do conhecimento especializado dos profissionais e no conhecimento fornecido pelas disciplinas das ciências sociais. Seu objetivo básico consiste em produzir um ser humano que possa ser tratado como um corpo dócil. O que seria isso? Produzir um ser humano que possa ser tratado como um corpo dócil. O que seria o saber disciplinar? Vamos pensar na ideia de disciplina escolar, por exemplo. Exatamente. Previsível, controlável. Não é à toa que em pedagogia a gente fala tanto da ideia de disciplina.
talvez não na pedagogia moderna, não na pedagogia escrita, mas se você observar 15 minutos de papo em salas de professores, eles têm uma grande preocupação com a disciplina. Qual é a necessidade da disciplina, por exemplo, dentro do processo pedagógico? Por que tem que ter disciplina? Sem ordem, não há progresso. Né? A ideia de disciplina é uma ideia positivista, né? De você manter uma certa ordem para poder avançar. Então, existe o momento da fala, existe o momento de calar, existe os que têm o poder da fala, os que não têm. É preciso se criar regulações para disciplinar esses corpos e torná-los dóceis por meio de processos de vigilância e de punição. Foucault vai falar muito do poder disciplinar na obra dele Vigiar e Punir. Né? Se você observar bem, os aparelhos ideológicos de Estado, a escola, as igrejas, né? O exército, tomando ele como aparelho ideológico para os seus participantes, né? Para os militares, por exemplo, eles todos trabalham fortemente com a ideia de disciplina. Né? É a ideia da vigília e da punição. Você está sob observação. E caso escape as normas, você será punido. Né? Menino, fica quieto, senão eu te mando para a diretoria. Ou o sargento, o soldado, que não pode chegar atrasado ao quartel sob o risco de ir preso. Há sempre um dispositivo que funciona por meio da observância, né, da observação e da consequente punição àqueles que fogem à regra. Isso é docilizar os corpos. E há dois caminhos para isso. Né? Você pode trabalhar com a punição explicitamente marcada como tal ou com a punição como sendo a falta da recompensa. Né? Que parece ser o nosso caso para a língua inglesa. Né? Aquele que hoje entra no universo acadêmico e não tem língua inglesa, como um conhecimento consolidado, parece estar submetido aí a uma pena, né, constante, né, a um nível, um desnivelamento constante até que ele adquira essa língua. Então, há um processo de convencimento, de docilização para que você vá por esse caminho, chegando ao ponto que hoje a gente tem programas, né, que pegam esse aluno, como o Inglês Sem Fronteiras, sem essa língua, e o enquadram neste perfil, que é o perfil acadêmico, que alguém disse que tem que ser assim. E aí a gente pode discutir o quão o outro é importante para nós. É pressuposto que se saiba. Né? O problema é que nessa pressuposição, muita coisa é escamoteada. Né? Agora, isso serve inclusive de padrão de reflexão para ver a quantas anda a nossa própria identidade cultural. Né? A partir do momento que o outro passa a ser mais importante que o eu, como é que eu me represento dentro desse mundo global? Né? Com que níveis de poder eu me vejo nessa cena global? Né? Finalmente, we have the impact of feminism. And by feminism, please, don't take the word feminism on its strict meaning, but the impact of identity movements. Feminism is the most representative, maybe the pioneer in this scenery. Okay? It comes to discuss the taboo words. Okay? Women, for a long time, have been shut up. And in the 60s, they decided to bring up the taboos as sexual liberation, abortion, the right to your own body, to the political scene, physical aggression. Now, what happens inside home is political, is public. Normally, when the dominant voices wanted to shut up the voices of women, they said, what is private must be discussed
privately. And one of the ideas of feminism is that what is personal is political. What happens inside home is political because it involves power. And this brought up the question of sexual difference. Okay? Let's take pages 44 and 46 about feminism. Let's see what Hall has to say to us. E ele dedica, Hall will talk a lot about feminism. In the last paragraph of page 43, he says, o quinto descentramento que os proponentes dessa posição citam é o impacto do feminismo. Tanto como uma crítica... Ok. Tanto, então, o quinto descentramento é o impacto do feminismo, tanto como uma crítica teórica, quanto como um movimento social. Attention, feminism was, how can I say, was fundamented in two dimensions, the academic dimension and the social dimension. O mesmo talvez aconteça agora com alguns movimentos sociais que têm vínculos com a universidade. Né? Então, há teorias a respeito e há uma ação, a junção dessas duas coisas. Estuda-se sobre isso na academia e executa-se sobre isso nas ruas, nas cidades, nos campos. Né? Hoje a gente vê muito isso em relação, por exemplo, ao MST aqui no Brasil. Né? O MST ele tem um braço, ele nasce como um movimento social no campo, mas ele hoje tem um braço acadêmico muito forte. Uma série de intelectuais simpáticos à sua causa e há a intelectualização, inclusive, de seus membros. Né? Eu posso dar um pouco desse depoimento para vocês, porque eu, como professor na Federal do Pará, havia e há aqui na UFMA também um convênio chamado PRONERA, Programa Nacional de Educação para a Reforma Agrária, em que há uma parceria entre MST e universidades para qualificação de professores da zona rural, né, e para o fornecimento de cursos de licenciatura, de modo que esse movimento começa a se intelectualizar, a formular suas próprias teorias a respeito de si. Ele não deixa para o outro a tarefa de teorizar. Ele próprio começa a teorizar sobre si próprio. Então você tem um braço acadêmico, só um minutinho, e um braço de ação, né, que vai ser fomentado, sustentado justamente por esse braço acadêmico com as teorias necessárias para dialogar com a sociedade. Diga, Yuri. Não, acho que, por exemplo, a gente tem um pouco no movimento MST, já tem pessoas formadas de intelectual, digamos assim, mas a gente já tem esse intelecto que sabe que é super importante e necessário, mas, por exemplo, tem a família possuidora de interesse. E não participa desse movimento. É quase um caso, para mim, por exemplo. As minhas duas famílias têm interesse. Então, eu tenho um pai de pai. E, digamos, eu sou universitário, tenho um grau de instrução, e eu sei que é extremamente necessário a reforma agrária, a reforma agrária, que a divisão de terras do país é super desigual, mas é quase um tabu falar isso nas minhas famílias, porque eles são nomes de terra e não são tabus. Exatamente, mas aí é aquela coisa... Então, mas por quê? Isso aí é questão da naturalização que a ideologia trabalha, né, nos discursos. Né? Durante muito tempo, se convencionou esses movimentos que têm um viés socialista com eu vou ter que perder o que é meu para dar para o outro. Né? O socialismo ficou durante muito tempo rotulado com exemplos esdrúxulos do tipo se eu tenho duas casas, eu tenho que dar uma para o mendigo morar. E a gente sabe que a teoria socialista ela serve inclusive de base teórica para o fortalecimento do capitalismo. A gente sabe que o bom socialista é aquele que quer dividir a riqueza. Ele não quer dividir a miséria. Para dividir a riqueza é preciso gerar riqueza. E como se gera riqueza? Com o capitalismo bem estruturado. Né? Marx dizia isso e Marx previa uma revolução, ou pelo menos desejava uma revolução socialista na Inglaterra, não na Rússia.
Muitos dos que fazem a apologia à Revolução Russa dizem que a Revolução se deu na Rússia porque Marx ignorou que a população é como mola comprimida, que quanto mais miserável, mais vem para cima de seus governantes. Verdade. Por outro lado, ela não teve o que dividir. E não tendo o que dividir, ela se auto-estagnou. Sem contar os fatores como a burocratização do sistema soviético, né? O exercício do poder autoritário, né? A retirada do poder das bases. Mas veja, há um trabalho aí de naturalização da ideologia que é feito no discurso, desde o discurso mais corriqueiro até o discurso da mídia, né? O discurso da mídia, eu costumo dizer, é muito difícil fazer discurso de esquerda, porque o discurso de esquerda ele carece disso aqui, ó, fundamentação teórica. Fazer o discurso conservador é muito mais fácil. Porque o que é ser conservador? É manter como já está. Com medo do quê? Com medo da incerteza do porvir. É conservar o que há, né? E para o conservador, ele não está muito preocupado com a fundamentação teórica disso, de como vai ser, porque ele já sabe como é. Ele quer conservar. Então, é manter do jeito que está. E aí servem rótulos. Os rótulos caem, que é uma beleza. Ah, é ladrão, é corrupto, nenhum político presta. Esse é o discurso conservador. Porque dizer que nenhum político presta é manter os que estão lá. Nenhum presta mesmo, vou mexer nisso para quê? Ah, mas o sistema político está ruim. Então vamos fazer um plebiscito. Não, mas para quê? Vai fazer plebiscito, vai ficar igual. Deixa assim mesmo. Pode piorar, né? O discurso conservador, ele trabalha sempre em cima das incertezas que se tem do porvir, né? E aí eu devo dizer que a campanha, por exemplo, do Lula em 2006 foi extremamente conservadora. Ela trabalhou em cima dos. Infelizmente, a gente não discute política seriamente nesse país, em período eleitoral. O que que o Lula trabalhou? Qual era o slogan dele? Não sei se vocês lembram. Era não troque o certo pelo duvidoso. Isso é extremamente conservador. Isso não propõe avanço nenhum. Isso propõe o quê? A manutenção do status quo. Status quo que naquele momento era o governo Lula. E por que isso? Porque as campanhas eleitorais são quase sempre produtos de marketing. Elas não são uma discussão política. Elas são um produto de marketing, né? E o Lula trabalhou muito com a questão do medo do retrocesso, né? Assim como o Serra, em 2002, trabalhou a questão do medo de uma argentinização do Brasil com a vitória de Lula, Lula, em 2006, trabalhou o medo do retrocesso ao governo neoliberal. E isso não soma, isso não conscientiza, isso não aumenta o poder de formulação teórica das pessoas, né? Mas voltando aqui então, o que a gente vê é que esses movimentos de identidade, como o feminismo, os movimentos de direito civil, todos eles tinham um braço acadêmico. Ao mesmo tempo em que se agia, se discutia, se fazia formulação teórica, né? E por isso esse movimento vem tão fortemente nos anos 60. Well, taking these five movements. Ah, eu não li a parte do feminismo para vocês, desculpa. Então ele vai falar o seguinte: o feminismo faz parte daquele grupo de novos movimentos sociais, diz Hall. As revoltas estudantis, os movimentos juvenis, contraculturais, antibelicistas, as lutas pelos direitos civis, os movimentos revolucionários do terceiro mundo, os movimentos pela paz e tudo aquilo que está associado com 1968. So if you take 1968 or if you take the 60s, we cannot say that what was happening in the United States with the civil rights movement was a socialist movement. They were pacifists. We cannot say that what happened in France was a socialist movement, since they questioned socialism in the Soviet Union, because it was an authoritarian regime. They questioned both authoritarian regimes, the regimes of the right and of the left. What happened in Brazil in 1968 with the Araguaia guerrilla or the students' movement was not necessarily a movement of the left. It was a movement
of people who wanted the return of democracy. Some of them belonged to the left, but some of them did not. And if you take a look at those people who were students' leaders in Brazil at that time, you have José Serra, you have José Dirceu, Fernando Henrique Cardoso, José Aníbal, all these people were from UNE. And this does not mean that they were all communists, as the military wanted us to interpret the movement. A coisa mais fácil para você combater um poder de resistência é o quê? Dar a ele uma uniformidade. Eu pego um movimento que é fragmentado, né, e dou a ele uma cara uniforme. Eu chamo aquilo de terrorismo. E sob a alegação de combater o terrorismo, eu centro fogo em tudo aquilo que é diferente do meu padrão de comportamento, do meu padrão político. Né? A gente vê isso, por exemplo, se você analisar os hippies, né? Os hippies têm muito de diferente em relação aos argelinos que protestaram na França em 68 pelos direitos das minorias. Eles têm muito pouco de semelhança com a luta de Martin Luther King, né? Mas, ao mesmo tempo, eles têm algo que os une. Todos questionam o poder estabelecido, o status quo, né? Dado aí pelo capitalismo atualmente o financeiro. Então, o pessoal agora tem mania de nomear tudo como primavera, né? Primavera árabe, primavera turca, primavera, já ouvi falar em primavera tropical, para descrever o que aconteceu no Brasil, né? É uma necessidade de transformar tudo num grande homogêneo, né? Porque é mais fácil combater algo homogêneo do que combater em diversas frentes, né? Ao mesmo tempo em que você homogeneizando, você pode tentar aplicar um discurso pronto para aquilo. Né? Veja, a gente já discutiu isso. O movimento aqui no Brasil surge na esquerda, um setor conservador entra em massa, a mídia que era contra se torna a favor e começa a ditar a pauta. Porque das duas, uma, ou eu desarticulo, que foi, parece, a primeira tentativa ali daquele primeiro discurso do Jabor, não deu para desarticular, eu me uno. É o famoso, se não pode vencê-los, junte-se a eles. Então, mas ali, se você olhar e você foi numa, se vocês foram em alguma das passeatas, vocês vão ver gente diferente de todos os estratos sociais, com todo tipo de proposta. Até que quando uma pessoa tiver pela visão política, digamos assim, pode ser a favor ou contra o movimento, né? Digamos, pega no Brasil. É difícil você ser totalmente contra o movimento. E ser totalmente a favor, porque ali vai estar sempre contemplada alguma proposta que é sua. A ideia da heterogeneidade, da grande diferença que houve, por exemplo, nesse movimento aqui no Brasil, é que, de uma forma ou de outra, todo mundo que ia para a rua se sentia contemplado por algo. Eu, sei lá, me sinto contemplado porque questiona, por exemplo, o sistema político. E eu sou desejoso de uma reforma política. O outro se sente contemplado porque está questionando os excessivos impostos. E ele pertence àquele setor da sociedade que quer uma redução da carga tributária. Outros se sentem contemplados porque está questionando a presidenta da República, que é uma ex-guerrilheira, e ele é desejoso de uma nova intervenção militar. Então, questioná-la é o primeiro passo, derrubá-la seria o primeiro passo. Eu posso dizer, então, para a sua afirmação, que esses eventos que estão ocorrendo no Brasil não estão conseguindo o que eles querem pelo fato do povo brasileiro ser muito heterogêneo. A heterogeneidade é uma... É cada um, por exemplo, é uma massa que é a redução dos impostos públicos, que querem a retirada do governo de alguns estudantes. E são coisas contraditórias, às vezes. Então, são pessoas de classes e sociedades diferentes. Querendo coisas diferentes. Que vai contra o povo lutador. Exatamente. Então, com isso, não consegue que todos são diferentes. E quem está no status quo adora, né? Porque ele não precisa sequer combater. Ele alimenta... Sim. Agora, a heterogeneidade, ela não é exclusiva do nosso povo, né? Ela é uma característica
de uma sociedade que tem indivíduos. Nessa sala de aula aqui, somos todos heterogêneos. Não, é. Né? Sim. Sim. Um sujeito nunca vai necessariamente interpretar sua realidade como outro. Né? Então, onde há coletividade, há heterogeneidade. Para quem está no status quo, o que interessa? Que as semelhanças sejam menos importantes que as diferenças. Porque assim eu não preciso combater. Ao invés de combater, eu simplesmente fragmento essas pessoas, eu os enfraqueço. Por exemplo, o povo vai às ruas querendo ser ouvido. Ótimo, todos vão às ruas querendo ser ouvido. Foi lindo aquilo, todo mundo ocupou o congresso ali e tal. Deu uma dura, rapidinho os caras começaram a botar um monte de coisa que estava trancado na pauta. Vem o governo e propõe, quero um plebiscito para ouvir esse povo. Vem a oposição e diz, eu quero um referendo. Ambos são formas de ouvir o povo. Mas aí já houve a primeira fragmentação. Nesse povo que estava como uma massa unificada nas ruas, já há uma primeira fragmentação entre aqueles que querem um plebiscito e os que não querem um plebiscito, querem um referendo. Divisão número um. Né? Então, e eu posso falar disso em termos de várias outras propostas. Por exemplo, um vem e levanta uma placa, mais educação. O outro vem e levanta uma placa, menos impostos. Como que eu faço mais educação com menos impostos? E aí vem outro e diz, mais saúde. Aí os médicos vão para a rua protestar, porque estão vindo médicos do exterior. Né? Como eu posso fazer mais saúde com a mesma quantidade de médicos, sendo que eles se recusam a ir para o interior? Né? Aí os médicos falam, não, mas o problema não é que a gente não quer ir para o interior porque a gente é playboy, é porque o interior não tem estrutura. Tá bom, então vou parar de dar aula na universidade e volto aqui quando a universidade tiver todo o equipamento que eu preciso. Né? Já pensou se a gente parasse a educação, pararia a produção de engenheiros, de médicos, de advogados, de tudo. Né? A propósito, que bela reforma no currículo dos médicos que foi feita, porque eu acho que isso, inclusive, deveria valer para todos nós, esses 2 anos de serviço à sociedade. Né? Quem sabe assim nossos médicos vão parar de olhar na nossa cara e dizer, ah, é uma virose, pode ir para casa. Né? Quem sabe eles ficam um pouco mais humanos. Mas então, gente, essa fragmentação, aí só voltando, Yuri, essa máxima de trabalhar com as contradições de qualquer movimento coletivo, ela não é recente, ela está em Maquiavel, dividir para governar. Todo bom governante sabe disso. Ele divide, né? Não é à toa que os sindicatos estão cada vez mais enfraquecidos, após as sucessivas tentativas de mexer na CLT, né, para permitir a negociação coletiva dos salários. Antigamente, o salário do metalúrgico, o metalúrgico era uma coisa uniforme, está baixo. Ou o desemprego está alto para o setor metalúrgico. Todos os metalúrgicos iam à rua e faziam greve. Hoje o problema é discutido internamente entre lideranças de fábrica e os patrões. Então, o fato do metalúrgico da Volkswagen estar descontente não significa que o da Fiat vá também fazer uma greve em apoio àquele cara da Volkswagen. Ele é da Volkswagen, eu sou da Fiat. O cara da Volkswagen que se vire com a Volkswagen, eu me viro com a Fiat. E aí, você tendo o problema em menor escala, ele se torna mais fácil de gerenciar. Portanto, o sujeito está mais docilizado, por assim dizer. Bom. Well, taking these 5 decenterings, Hall will analyze the effects of them to the subject, especially in relation to the point of cultural identity, and more specifically, of national identity, what it means to have a national identity. This is the topic for the third chapter. He will analyze the cultural identity of this fragmented subject, putting emphasis to the idea of national identity. And what is national identity? National identities are formed, transformed in the representations of national cultures, bringing up a feeling of identity beyond the loyalty and the ethnic and regional values. What does that mean? What does it mean to be Brazilian for you?
What does it mean for you to be Brazilian? O que é o Brasil? Vamos voltar no romantismo. Vamos pegar um pouco de literatura. Vamos voltar no romantismo. E tentar entender qual era a grande necessidade do romantismo. Produção de uma literatura nacional. E eles precisavam o quê? De uma referência de nação. Como que José de Alencar, por exemplo, Castro Alves, Gonçalves Dias, tentaram construir essa ideia de nação? No caso, você está falando do romantismo, só tem que tentar chegar lá no herói brasileiro. A constituição do herói brasileiro. E eu chamo isso de história ou de história? É uma história de nação. São mitos que fundam a nação. O que os românticos queriam, na verdade, era explicar a formação da nação brasileira. Se você pegar, por exemplo, o Guarani, né? O Guarani, sem perícia, sim, né? Ali você tem toda uma alegoria da formação da identidade nacional. O índio, né, que se casa com a branca, a miscigenação, né, o sincretismo cultural, religioso. Sim. Sim, aquilo é totalmente etnocêntrico, né? Eles não têm religião, não. Eles não têm a minha religião. Né? E a história, a gente sabe, os livros de história são redigidos a partir de uma perspectiva hegemônica. Se fosse assim, não estaria sendo necessário agora estar se constituindo no país uma comissão da verdade. Se a gente tivesse ciência de que tudo que está nos livros de história é a verdade. Então, sim, não tem como. Olha só, se você pega, por exemplo, a ideia de nação, para você ter uma nação, é necessário que você apague as heterogeneidades daqueles povos que constituem essa nação. Eu vou dar um exemplo para vocês. Até 1989, Estônia, Letônia, Lituânia, Armênia, Sibéria, Rússia, constituíam o quê? A União Soviética. Nas Olimpíadas, eles jogavam juntos. Eles torciam juntos. Eles se identificavam como um povo. Né? Cantava-se um hino nacional. Mas espera aí, mas com o fim do a queda do muro, né, e com o fim do regime, há a fragmentação. Né? Em Estônia, Letônia, Lituânia, Chechênia, que até hoje tenta se separar. Né? Então, veja, os poderes instituídos, ora eles investem nessa homogeneidade, quando lhes interessa para estabelecer o controle sobre o Estado-nação. Em certos momentos de questionamento, eles investem nessa heterogeneidade de modo a fragmentar as formas de resistência. É um movimento de investimento, ora em um, ora em outro.
né? Dentro dessas manifestações que ocorreram no Brasil recentemente, o que se notou como forte presença do espírito de nação? Nós estávamos num período de Copa das Confederações. E o que se notou nos estádios? As pessoas cantando o hino nacional fervorosamente. Chegava a dar medo, né? Porque nacionalismo demais levou, a gente sabe muito bem, aqui na Alemanha, né? Mas as pessoas entoando o hino, que de certa forma chegava a ser um desrespeito com a nação adversária, né? Que teve o seu hino tocado só na parte introdutória, né? E as pessoas levando o hino em sequência, aquilo ali, de certa forma, vai costurar a identidade nacional e vai apagar tantas outras diferenças. Uma das principais diferenças era exatamente entre aqueles que estavam dentro dos estádios com os que estavam fora dos estádios. Podemos falar que é o mesmo padrão de brasileiro? Pessoal que estava na rua e o pessoal que estava no estádio pertencem ao mesmo grupo social? Quem estava na rua enfrentando a repressão policial e quem estava no estádio é necessariamente o mesmo grupo social, com os mesmos valores e os mesmos interesses? Mas naquele momento, o manto da bandeira nacional envolvia todos. O hino nacional contemplava todos. E parecia ali haver uma unidade. Essa unidade, o Stuart Hall vai falar, ela é imaginada, ela é meramente simbólica, né? Está relacionada à linguagem e às narrativas de nação. O que é ser brasileiro? Ser brasileiro é torcer para a amarelinha, né? É reconhecer o hino nacional, né? E achá-lo o mais bonito de todos, né? Porque todo grande nacionalista vai achar sempre o seu hino nacional mais bonito que os outros. Que caiu? Ser brasileiro é gostar de samba, por estereótipo, também, né, tomar uma cachaçinha, uma cervejinha, né, ou ser alegre, né, e aí você vem com aqueles estereótipos, ser alegre, ser espontâneo, é falar português. Não ser xenófobo em vista da nossa grande heterogeneidade cultural. Mas esse falar português, você tem claramente, por exemplo, a relação da linguagem com a ideia de nação, que cada língua se restringe a um território, apagando-se que nesse falar português existem variações da língua portuguesa que se marcam muito bem não só entre as regiões, mas também entre as classes sociais. Tudo que o Estado-nação quer e precisa para se constituir como Estado-nação é eliminar a diferença, especialmente a diferença de classe numa sociedade capitalista. Ele precisa tornar a diferença de classes algo natural. É natural que fulano seja rico e eu seja pobre. E o primeiro argumento que vem como explicação é porque ele não tem culpa de ter nascido rico, de ter herdado riqueza. Ou ele não tem culpa, quando é pior, é o argumento mais cruel, de ter trabalhado muito e bem e ter conseguido. Eu é que tenho que fazer o mesmo. Né? Esse investimento nesse empreendedorismo é, ao mesmo tempo, um investimento num comodismo de que eu sou assim porque mereço ser assim. E o Estado pouco tem que fazer por mim para eu deixar de ser assim. Né? Tinha um programa do Bamerindus chamado Gente que Faz, que mostrava casos de pessoas que saíam da extrema pobreza apenas por uma ideia brilhante que tiveram. Me fazia mal assistir aquilo, porque eu ficava pensando, poxa, por que que eu ainda estou mal? Tanta gente bem aí catando latinha, por que que eu até hoje fico dando aula e me ralando todo e não consigo ser bem-sucedido? Porque dá a entender que o Estado não tem obrigação nenhuma para com o cidadão. É apenas você mesmo que constrói seu destino. Ainda é um investimento naquele sujeito cartesiano. Você pensa, você tem capacidade intelectual e motora, portanto, você é gente que faz. E se não faz, é porque ainda não fez direito. Então, esses mitos de origem, essas histórias de nação, eles vão dar um efeito
de continuidade e atemporalidade. Ser brasileiro é ser brasileiro hoje, como foi ser brasileiro na época de Deodoro da Fonseca. Well, what's the place for difference then? Difference is one of the touchstones, one of the fundamental concepts of the idea of nation. But difference, not the internal difference, but the external difference. I am Brazilian because I'm not Argentinian. Because I'm not American, because I'm not English, because I'm not Australian. As in linguistics, when a verb is a verb, it's not a noun, it's not an adjective, it's not an adverb, it's a verb. Being something is equivalent to not being anything else. So the idea of difference is used to mark equality. We are equal because we are different from everything else. Also, we have the invention of tradition. Those stereotypes we normally invest in, the idea of a British monarchy, for example, as being elegant, sophisticated, the ideas of freedom in the United States, it's also in the national anthem, the home of the free, the land of the free, the home of the brave. Yeah, these ideals of freedom are fundamental in the American way of life, in the idea of being an American. We are really free, yeah, in the United States of America, aren't we? We are not being monitored in the internet. They are the land of the free, the home of the brave. Right? A terra da liberdade. What we call the jeitinho brasileiro. Jeitinho brasileiro é parte da nossa identidade. Né? Você e eu somos minoria, a gente vai numa contracorrente. Mas o jeitinho brasileiro durante muito tempo marcou a nossa identidade. O brasileiro, ele é aquele cara que escapa de todas as situações difíceis. Não o jeitinho brasileiro na... Não esse jeitinho brasileiro no sentido pejorativo, né? Mas o brasileiro como cara que tem o jogo de cintura, né? De escapar de situações difíceis, que contorna qualquer situação, que se sai bem. Isso é marcante da nossa cultura, né? Que o brasileiro, ele é um forte, ele é um sábio, ele se esquiva do problema. Diferentemente do latino. Se você olhar toda a América Latina, qual o único povo que nunca teve uma revolução sangrenta? Com exceção de Canudos, que foi um caso à parte. O Brasil não tem uma tradição revolucionária de brigar pelo que a gente quer. É um povo que historicamente vai se adequando ao sistema e aprendendo a trabalhar dentro do sistema. E aí vem essa ideia do jeitinho brasileiro como se quer passar, dá margem para um jeitinho brasileiro que beira a corrupção. É o cara que suborna o guarda, dá um cafezinho, porque se solidarizou com ele, que ele ganha pouco, né? E assim ele consegue escapar de ter infringido a lei. É o cara que joga o papel de bala para fora da janela do carro e ainda justifica que assim ele está dando emprego para um gari, né? São todos esses procedimentos que são formas de representação do que é a brasilidade, infelizmente. E nos atribuem essa uniformidade que nos identifica em relação a outros povos, né? Ou, para falar de aspectos positivos, a nossa extrema espontaneidade, hospitalidade, né? A gente, não sei se vocês já tiveram contatos com europeus, né? Se repararam como eles se assustam às vezes com a gente, até na forma de cumprimentar. Que a gente abraça, a gente beija, e eles são, né, distantes. Agora, isso não impede que um inglês seja igualmente outgoing, né, como a gente fala, igualmente espontâneo como nós somos. Mas está marcado nos estereótipos? Não, o brasileiro é espontâneo, ele beija, ele abraça, ele dá risada. O inglês é fechado, ele interpreta as coisas no literal, ele tem um humor, entre aspas, refinado, ou seja, sem graça, né? E por aí vai. Esses são estereótipos que a gente compra, que são construídos para nós. O Hall vai falar disso na página 54.
Diz ele no primeiro tópico: em primeiro lugar, a narrativa da nação, tal como é contada e recontada nas histórias e nas literaturas nacionais, na mídia e na cultura popular. Sempre por meio... página 52. Sempre por meio do discurso hegemônico. Afinal de contas, o cânone literário é definido na academia. E como é que nos chamam por aí? Elite intelectual, né? A cultura brasileira está representada na mídia, ainda mais numa sociedade midiática como a que a gente vive, né? E ela reflete a cultura popular, né? Essas fornecem uma série de histórias, imagens, panoramas, cenários, eventos históricos, simbólicos e rituais nacionais que simbolizam ou representam as experiências partilhadas. E se representam, em si só, já são simbólicas. Reapresentam algo que foi perdido. Lá na outra página, na página 53, no segundo tópico, Ró vai dizer: em segundo lugar, a ênfase nas origens, na continuidade, na tradição e na intemporalidade. A identidade nacional é representada como primordial, está lá na verdadeira natureza das coisas. Algumas vezes adormecida, mas sempre pronta para ser acordada de sua longa e persistente e misteriosa sonolência, para reassumir sua inquebrantável existência. Hashtag, qual é a hashtag? O gigante acordou. Nós estávamos divididos entre Nordeste e Norte contra Sul e Sudeste. Nós tivemos uma eleição traumática, ao ponto de termos uma Maiara Petruso dizendo que nordestino não devia ter direito ao voto, porque vota em troca de Bolsa Família. O gigante estava, portanto, dividido, adormecido, porque uns estavam felizes com a situação, outros não, mas de repente, justamente num período em que a identidade nacional está à flor da pele com algo que é da nossa cultura, que é o futebol, o gigante acordou. O gigante acordou em tudo aquilo que ele tem de mais homogeneizante, que é o sentimento de pátria, né? É o sentimento de nação. Não, não importa que ele é rico, ou não importa que ele é classe média, ou ele está na universidade e eu estou fora, somos todos irmãos brasileiros. Não importa que a bandeira dele é menos impostos, enquanto a minha é mais educação. Vamos todos para a rua. E nesse irmos todos para a rua, né, vamos tornar a pauta o mais genérica possível para mostrar que estamos unidos. Só que ao tornar a pauta o mais genérica possível, ela também é o menos reivindicatória possível. É o famoso ser contra a corrupção. Existem várias formas de ser contra a corrupção, desde fechar o Congresso até fazer uma reforma política. O do militar mais fervoroso e saudosista do regime de exceção ao esquerdista mais libertário, todos são contra a corrupção, mas as soluções que cada um tem são heterogêneas. Ah, não, mas não vamos tocar nessas heterogeneidades porque isso vai nos fragmentar. Vamos naquilo que nos une. Portanto, não leve bandeira do seu partido. Sem partido. Né? Porque o partido vai marcar nossas diferenças. Vamos investir naquilo que somos iguais. Portanto, leve a bandeira nacional. Vocês percebem como a identidade nacional serve para mascarar as feridas sociais que uma nação pode vir a ter? E isso não é só no Brasil. Nos Estados Unidos, vocês acham que não tem exclusão social? Os caras brigam para ter gás em casa para poder ter aquecimento. Vai no Bronx, no Brooklyn, e veja se o sonho americano é de fato um sonho. Ou se ele para muitos não é um pesadelo. Será que a primavera árabe, que derrubou Mubarak e que botou o Morsi, né, foi de fato uma primavera? Haja vista que uma contra-primavera teve que acontecer? Será que não foi mais um outono? Será que não está vindo um inverno por aí? E a quem interessa o inverno? Na verdade, no fundo, é tudo geopolítica, gente. É tudo petróleo.
No nosso caso é tudo recurso natural, é tudo Amazônia, água. Por que vocês acham que a gente é investigado pelo Obama? Porque ele quer saber com quem foi que você saiu ontem para ir tomar cervejinha? Por que tanta ONG estrangeira no Brasil? De olho na nossa Amazônia, dizendo se a gente deve ou não transpor o Rio São Francisco. Por que que o Greenpeace não vai encher o saco na Holanda? Dizer para não fazer dique. Tem um ditado, né? Deus fez o mundo e os holandeses fizeram a Holanda. Vocês sabem disso, né? Mais de 50% do território holandês é aterro. Mar adentro. São diques. Por que que o Greenpeace não fala nada lá? Mas no Brasil, não. Né? Vamos preservar a Amazônia. Aí vem o Instituto Milênio. Vocês conhecem o Instituto Milênio? Que por coincidência a Globo News tem um programa chamado Milênio. Instituto Milênio grava um comercial com atores globais. Não sei por quê, nem deve ser da Globo, o Instituto Milênio, para ser contra Belo Monte. A quem interessa, né, um discurso contra a produção de energia no Brasil? Contra o desenvolvimento da indústria nacional? É claro, alguns estão de fato preocupados com as florestas, com a questão indígena. Mas alguns outros estão preocupados, na verdade, é com que o Brasil não se industrialize, porque não se industrializando seremos o eterno exportador de matéria-prima. Então, não estou dizendo que esses movimentos são ilegítimos, mas eles são heterogêneos. Vários interesses circulam, dos mais progressistas aos mais conservadores. E esse movimento que está tendo agora não passa de um verdadeiro movimento heterogêneo. Gente muito de esquerda que eu conheço que é a favor, e gente muito de direita que eu conheço que também é a favor. E aí, como é que você explica? É a panela de pressão que explode. Sim, estressa mesmo. Ou você acha que eu fico feliz de ver 27% do meu salário indo embora? Tá acabando a aula. É. Gente, tá acabando a aula. Eu vou ter que gravar uma aula final de Stuart Hall e pôr no YouTube, porque nosso semestre vai acabar e a gente não termina isso aqui, porque o assunto é muito extenso. Mas assim, só para terminar, esse seu argumento, Michel, é extremamente válido, né? E eu acho que ele tem que ser levado em conta. Mas, por outro lado, há um setor oportunista, né, que se veste nesse discurso. Porque, se você for pensar o imposto, o problema da carga tributária do Brasil não é que ela é alta. Se você pegar a carga tributária do Brasil, ela é 38% do PIB. Se você pegar a carga tributária da Inglaterra, ela é 40 e pouco por cento do PIB. A carga tributária da Dinamarca é 56% do PIB. E são países desenvolvidos. Então a carga tributária do Brasil é baixa em relação aos países desenvolvidos. E o que que de fato está equivocado? A distribuição da carga tributária, que está onerando muito a classe média e a classe baixa, porque os verdadeiros pagadores de impostos no Brasil são os pobres e a classe média, que comem, e ao comer você está pagando 30 e pouco por cento de imposto. E os ricos, os bancos, os grandes industriais, têm seus IPIs reduzidos, têm incentivos, ganham terrenos, isenções de IPTU para desenvolver regiões. Não são, não, não serão. Exato, exato. Aí o questionamento, então, Michele, não é que devemos ter menos impostos, eu acho, mas é: devemos ter uma melhor gestão dos impostos, né? Como que funciona isso? Isso aí é da ordem da paráfrase e da polissemia. No Brasil, 38.
Tá? Então, o discurso, o que acontece? Eles se valem da paráfrase da polissemia. Né? Quando eu digo menos impostos, da perspectiva de classe média, obviamente que eu estou falando menos impostos para mim, né? Que sou a classe média. Mas a mídia tem o poder de homogeneizar e naturalizar o discurso. Menos impostos, parece uma bandeira global. Óbvio que eu estou dizendo menos impostos, e sou servidor do Estado, não estou querendo de maneira nenhuma ser demitido ou ter um choque de gestão e ser incentivado a pedir demissão, como a Aécio Neves fez em Minas, em que ele enxugou a máquina do Estado, basicamente demitindo o servidor público. Né? Não demitiu nenhum cargo de confiança, ele demitiu o servidor. Ele fez estímulo para o cara pedir demissão, para vender. Me venda o seu emprego, te dou 80 mil, 100 mil, você monta uma barraquinha de cachorro quente. Né? E não é isso que eu estou defendendo, mas a mídia tem o poder de colocar na nossa boca esse discurso de que nós somos contra os impostos, assim, geralzão. Né? E não é isso, a gente quer nós pagarmos menos e que alguém pague mais. Eu até cheguei a brincar no Face. Beleza, já que está na moda legislar em causa própria, eu defendo isenção de imposto de renda para professores e taxação das grandes fortunas com o dobro do que o Estado perder com isso. Ah, vai me isentar, vai perder o quê? 5 bilhões? Então 10 bilhões tem que ser repostos. Calcula isso, taxa na fortuna do Eike Batista. Ah não, o Eike não, que agora o Eike está pobre. Né? Mas da Vale, do dono do Itaú. Por que que isso? Então, agora a questão é, esse discurso nos escapa e a mídia se apropria dele para construir um discurso que lhe convém. A maior sonegadora de impostos do Brasil, uma das maiores, é a Rede Globo. É algo em torno de 64 milhões, é maior do que o escândalo do Lalau. São os quatro mensalões aí. É, mas eu penso que tem saída. Uhum. Tá. Eu penso que há saída. A gente tem que pensar que é a saída. Agora, a gente tem que tomar muito cuidado, é por isso que eu digo, o discurso de direita, ele cola na orelha, ele é fácil. Porque você argumenta com o cara, e ele só diz assim, não, porque esse governo do PT é corrupto, ladrão e bandido. Tá, mas por quê? Me diga, e o cara não tem argumento para ir adiante. Ele não fala de economia, ele não vê a coisa do ponto de vista macroeconômico, as políticas internacionais, a relação... de acordos diplomáticos, que se o Fernando Henrique fechar um acordo comercial hoje, os presidentes pelos próximos 20 anos não podem romper, porque é acordo diplomático. Né? Então, o discurso é fácil, e é o discurso quase sempre que está na mídia que encontra eco. Ser de esquerda dá trabalho. Ser de centro dá trabalho. Dá mais trabalho do que ser de esquerda, ser de centro. Porque você toma bomba de lá e bomba de cá. Que eu me vejo muito nisso. Eu me considero uma pessoa de centro. Né? Ou centro-esquerda, sei lá. Mas eu tomo bomba dos dois lados, que eu tomo bomba do companheiro do PSOL que me critica porque eu defendo a governabilidade. E eu tomo bomba do camarada do DEM porque acha que eu defendo o governo do que eles chamam de petralha. Né? Eu vejo o seguinte, eu prezo muito pelo Estado Democrático de Direito. Infelizmente, nesse sistema de governo, só se governa com aliança política.